Ó, aqui dá de observar já um barulho mais metálico. Esse aqui é a pinça de freio batendo. Então, aqui ele tá com a pinça de freio batendo. Então, ou seja, ali é só corrigir as pinças. Talvez trocar só o pino dela, ou de repente só um aperto. Mas enfim, eu sei que é pinça. Eu não vou ficar desmontando todo o carro para ir por eliminatório. Eu tenho certeza, eu vou no ponto certo. Eu sou pontual nesse momento. Chega aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse coxinha aqui, ó. Ainda ele não tá batendo, mas ele tá muito folgado. Então, esse coxinha aqui, certamente que eu vou ter que trocar ele. Por quê? Porque esse aqui é o coxinho do câmbio. Então, daqui a pouco eu posso danificar o câmbio, que está ligado automaticamente aqui no motor. Então, ele trabalhando com toda essa folga, ele pode comprometer outras peças, porque o motor todo está trabalhando muito. Então, qual que é a função dos coxinhos de motor, coxinho de câmbio? É absorver a vibração para não deixar ir para a carroceria, mas a função principal dele, pessoal, é manter o motor alinhado. Como ele está bem cansado, já está trabalhando bastante, o motor começa a trabalhar desalinhado. Tudo que está ligado no motor começa a forçar. Daqui a pouco você vai ter que gastar um câmbio por causa do coxinho. Ou seja, a Ruidcar, além de resolver a situação a qual você está precisando da solução, ou seja, eliminar aquele barulho que está no seu carro, eu posso usar a Ruidcar também como uma prevenção.